Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Meus rins saudáveis abençoados,